Esqueci de Oxe, puxar. não. Ah, é, tá com nada. Cadê, mano? Meu peixinho. Ah, Pega, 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 pega. Ele deve estar falando assim, fica ligado. Não bota a garrafa aí. Pega, isso que eu tô te cantando. Cadê o copo? Ó, olha o jeito que o jacaré tá olhando. Esse tá daqui, olhando. Davi, pega esse ó, olho dele aí. Do joelho da tua mãe, joga mais aqui. Lá vem, mãe. Ó, lá, de lá. Frente, mãe. Aí, ó. Pega aqui, pega o joelho da tua mãe, não. Joga bem aqui, na né, perto aqui. Pode tomar água assim. Vai. Eita, Davi, jogou muito perto da tua avó. Tá doido? Não bate pra cá, não. Tá vendo? O que é antes amassa os bichos? Tá vendo? Vocês não querem água, nada mais. Olha o tamanho da cabeça. Essa cabeça?